Queremos hoje pedir a Deus que abençoe esse local de trabalho. O Senhor abençoe todo mundo que aqui trabalha. Queremos pedir também a bênção de Deus sobre todos os clientes. Eu quero pedir que todos os clientes, todas as pessoas que entrarem por essa porta, que sejam pessoas portadoras da paz, do respeito. Peçamos a Deus que derrame a vossa graça, a vossa bênção sobre esse local de trabalho, sobre cada um de vocês que aqui irão exercer o vosso trabalho.